Olá pessoal, tudo bom? Como foi a semana de vocês? A minha foi ótima. Agora, vamos ao que interessa. Recentemente, a gente falou sobre as diferentes formações do design de interiores, que podem ser técnicos, tecnólogos ou bacharéis. Hoje, eu trago um assunto relacionado. Você já ouviu falar do ABD acadêmico? Esse é o nome do grupo da ABD, formado por diretores, conselheiros e coordenadores acadêmicos da nossa associação que atuam ativamente nas instituições de ensino aqui no Brasil. Esse grupo inclui profissionais de todas as regionais da ABD do país e interagem diretamente com as escolas na definição de itens como carga horária, disciplinas obrigatórias e eletivas, além de promover eventos para os alunos. É função do ABD acadêmico fomentar palestras nas instituições de ensino, concurso para estudantes, divulgação dos melhores trabalhos elaborados pelos estudantes no decorrer do ano, divulgação de artigos e pesquisas elaborados por docentes no decorrer do ano no site da ABD. Tudo isso, além de ser muito legal, valoriza demais a nossa profissão. E é por isso que eu tenho tanto orgulho de dividir com vocês tudo isso que a ABD faz. Ah, por falar em coisas legais, eu tenho mais uma dica de filme para vocês. Então, nesse filme, o cenário e a fotografia roubam a cena. Isso eu achei e já ouvi diversas opiniões. A Garota Dinamarquesa. Se passa em Copenhague nos anos 20. É imperdível, gente. Espero que vocês gostem.